Salve rapaziada, trazendo mais um vídeo aqui no canal e hoje, galerinha, nós vamos tirar uma dúvida aí da galera: a diferença entre RGB 5V e RGB 12V. Estamos aqui com essas duas fãs da bancada. Essa daqui é a Master Fan da Cooler Master Halo 2, galera, a versão 2 da Fan Halo ou Halo, vai da pronúncia aí. E essa daqui é uma fan que vem junto com o kit do outra cor de 120 mm da Rise Molder, o modelo Frosty. Então, temos aqui elas duas na bancada para falar sobre o RGB 5V e 12V, mas já gostaria de deixar claro que aqui estamos falando de RGB, galera, e não de rotação de fan, que não tem nada a ver com isso que a gente vai falar aqui hoje. O Juniel está aqui, vai ajudar a gente aí nesse entendimento. Vamos lá, como pode ser visto aqui, o primeiro detalhe já é a questão das próprias luzes do RGB. Quanto ao RGB 12V, ele só consegue ficar uma cor por vez. Os 5V, como ele é completamente endereçável, se pode ficar simplesmente como está aqui agora, várias cores ligadas ao mesmo tempo. E independente dessa aqui ter essas luzes laterais, aqui no centro você pode ver que tem mais de uma cor ligada aqui no centro. Em relação Só a... tirar uma dúvida aqui. Aqui nessa fan, essa daqui é de 12 volts, certo? Nós temos vários LEDs aqui que faz o efeito. Porém, esses LEDs ficam todos da mesma cor. Exato. Exato, como eles não são endereçados individualmente, ou seja, a controladora não consegue controlar individual. Mesmo se eu colocar um efeito aqui, ele vai mudar todos os LEDs para a mesma cor. Exato, ele não vai ter a opção de ligar para vários LEDs. Já na aqui é a opção de 5 volts, certo? 5 volts. Ela tem a opção de estar vários. Temos aqui a opção arco-íris, que é a mais usada aí atualmente. Continuando a questão, uma das principais mudanças é na quantidade de pinos. A 5 volts, como pode ser visto aqui, ela é 3 pinos. Porém, ela é muito parecida com a versão de 12 volts, ou seja, é basicamente é o mesmo conector. A diferença é a quantidade de pinos. Enquanto que a 12 volts utiliza os 4 pinos, a 5 volts só utiliza 3 pinos, ou seja, ela meio que tirou um dos pinos aqui para a utilização de 5 volts. Então, na placa-mãe, você vai verificar exatamente como está aqui, né, nesse pequeno conector aqui externo. Esse aqui apenas está usando aqui como teste, mas isso aqui vem na placa-mãe. A sua placa-mãe tiver esses três conectores com um falhado aqui, significa que é 5 volts. E quando ele vem, no caso, com os 4 pinos, conforme está visto aqui, isso aqui significa que é a 12 volts. Uma você não pode ligar na outra. Essa daqui, principalmente, se você testar essa daqui, você vai queimar os LEDs, porque como vai ser uma voltagem mais potente, isso vai fazer com que sobrecarregue aqui o controlador e queime os LEDs. Já essa daqui, você até pode testar nessa aqui, mas não vai funcionar, porque mesmo sendo mais fraco, não vai queimar esse aqui, mas não vai conseguir ligar, porque a controladora necessita. Assim, sempre tem a questão na hora de você ligar que tem uma setazinha indicando para onde você vai conectar, seta na seta. Você não pode inverter para não dar problema aí na hora de for controlar o RGB da fan. E queria mostrar também para vocês a respeito do conector de 5 volts que comentamos aí no início do vídeo. E temos aqui uma placa que suporta. O Janiel vai explicar aí para a gente como faz essa conexão. Aí você tem que procurar na placa-mãe justamente o conector que tem essa falhazinha, que é justamente o de 5 volts. Vamos ver aqui, é um pouco complicado encaixar, mas pronto. Aí aqui é o RGB endereçável.